Olá, amigão, tudo bem? Gostou do drone, né? Tenho certeza que sim. Eu vou estar mostrando aqui para vocês aqui a melhor opção para vocês estar comprando muito mais barato no Brasil, drones a partir de R$ 100, galera. Isso mesmo. E também os profissionais e para você que quer fazer um trabalho top aí, beleza? Normalmente no Brasil, quando você fala em comprar esse tipo de brinquedo aqui ou de até instrumento de trabalho, né, como ferramenta aí, normalmente é muito caro, né, e às vezes é difícil de encontrar. E você não tem uma opção e normalmente próximo à sua casa, né? Pra você estar comprando, olhando tudo aí. Comigo foi assim, eu fui procurar esses tempos um drone e não achava nada por menos de R$ 300. Eu queria um pra brincar, só pra curtir com meu filho aqui. E infelizmente não consegui até encontrar aqui essas opções aqui no site, beleza? Que eu vou estar deixando na descrição do vídeo. Os meus chegaram todos em perfeito estado. Brinco diariamente com eles, gosto muito mesmo. Meu filho também gosta e eles são muito resistentes, derruba, bate. Nesse vídeo que vocês estão vendo, vocês vão aqui descer. Você vai clicar aqui em abrir, em saber mais, em ver mais. E aí tem aqui a opção primeira, loja, para você entrar aqui nessa loja onde que eu tô deixando o link. E também do drone que você acabou de ver o vídeo, beleza? Esse vídeo antes de que eu começasse a falar. Então, ó, tem a opção dele aqui. Vamos ver se clicou aqui. Eu vou clicar aqui em qualquer um aqui, mas todos para você comprar a mesma coisa. Sempre quando tiver duas opções, sempre coloca na China que é mais barato. Puxa, como é que faz para comprar? Tá aqui entre 105 e 244. Todos os drones vão ser mais ou menos do mesmo jeito. É, eu tenho aqui a opção, né? Por exemplo, aqui 240. Esse vai vir com a câmera em 4K e 3 baterias. Tem a opção aqui, deixa eu ver, achar o de 105. Aqui, esse 105. Ele vem com uma bateria e vem sem a câmera. Esse já é mais pra você fazer outra brincadeira. Eu compro desse. Na verdade, a primeira vez que eu comprei dois, né? O outro eu já coloquei pra vender, vendi por 250, ainda sobrou. Eu paguei o meu, sobrou 50 pila ainda. E compro todo mês. Tem aqui um de 170. Eu tô falando, esse é uma opção, beleza? Mas o que você acabou de vídeo, ver o vídeo, vai estar tá na descrição do vídeo, no primeiro link aí, vai estar tá tudo explicadinho certinho, pra você estar olhando. Ah, mas esse produto é bom? Será que chega no Brasil? Como é que funciona? Vocês descendo aqui, vocês vão ver que vai ter muita, mas muita informação desenhada, tirado foto. Tudo que você quiser saber vai estar aqui, beleza? Pode vir aqui, ler aqui, fica à vontade. Aqui na avaliações. Você vem aqui em avaliação, vocês podem ver aqui, ó, a galera do Brasil falando aqui, ó. Gostei, amei cada detalhe, chegou rápido, muito top, gostei, muito bom vendedor, ótimo drone, chegou menos de um mês no Piauí. Muito bom, top, bonito, recomendo. Ótimo vendedor, produto, chegou em 20 dias, ótimo produto. Então, realmente, chegou pra galera. Detalhes aqui, todos os detalhes aqui do drone. Vocês podem ver aqui que é bem bacana mesmo, tudo muito bem explicadinho. Galera, olhou o vídeo? Clica agora mesmo lá pra você dar uma olhada e já comprar, porque aqui tá escrito promoção. Promoção vocês sabem que não dura muito tempo, né? E outra coisa, nunca ninguém sabe qual que vai ser a demanda, né? Puxa, às vezes lá eles têm lá 50, 60, 70 no estoque. Você chega lá, tipo, compra tudo, eles vendem pro planeta inteiro. Acaba, daí aquela promoção que tem pode ter acabado, beleza? Vai lá agora mesmo aqui, como eu falei pra vocês, na descrição aqui. Veja a opção que você quer. Puxa, eu quero um para trabalho, que filma em 6K, um que anda até 3 km. Tem todas as opções aqui. Ou na própria loja aqui, você vem aqui, escolhe. Ou nesse link aqui do teu drone, tem outros drones aqui do lado. E aqui embaixo também, beleza? Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo todos. Fiquem todos com Deus, hein? Deus abençoe a vida de cada um e até mais. Valeu!